Você já perdeu algo em sua vida? Você tinha um bom emprego, um casamento abençoado, dons do Espírito Santo, mas de uma hora para outra você perdeu tudo? Você sabia que Deus tem o poder de restituir o que você perdeu? Hoje nós vamos falar sobre a restituição de Deus. O que é a restituição espiritual? É a devolução de algo que perdemos. É Deus tomando algo das mãos do diabo e devolvendo para nós. Olha o texto de Joel, capítulo 2, versículo 25. Eu vos recompensarei anos de colheita consumidos pelo gafanhoto migrador, pelo destruidor e pelo cortador, o meu grande exército que enviei contra vós. O texto é bem claro, dizendo que Deus vai restituir o que ele permitiu a gente perder. A restituição de Deus aconteceu na vida de Jó. Ele perdeu tudo o que ele tinha, mas quando ele se voltou para Deus, ele recebeu a restituição dobrada do que ele havia perdido. Vamos meditar em Jó 42:10. Mudou o Senhor a sorte de Jó quando este orava pelos seus amigos. Deu o Senhor a Jó o dobro de tudo que antes possuíra. Vamos agora entender 5 passos que a gente deve dar para Deus restituir o que perdemos. Primeiro passo, ser honesto em tudo. Jamais Deus irá fazer justiça a nós se somos pessoas desonestas. Conduza os seus negócios com honestidade, então Deus vai agir fortemente em sua vida. Olha o que diz 2 Coríntios capítulo 8, versículo 21. Pois zelamos pelo que é honesto, não só diante do Senhor, mas também diante dos homens. Nós temos que ser honestos diante de Deus e diante dos homens. É assim que Deus faz a restituição em nossas vidas. Segundo passo, orar e amar nossos inimigos. Vamos meditar em Mateus 5, 44 ao 45. Eu, porém, vos digo, amai vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, para que sejais filhos do vosso Pai que está nos céus. Ele faz que o seu sol brilhe sobre maus e bons e faz chover sobre justos e injustos. Se fizermos como Jó, orar por quem nos persegue e nos trata com injustiça, então você vai ver a mão de Deus agindo ao seu favor. Não podemos ficar guardando mágoas, fazendo oração contrária, pedindo a morte dos nossos inimigos. Não é assim que a restituição acontece. Terceiro passo, procurar fugir do pecado. O pecado pode atrapalhar o agir de Deus também em nossas vidas. Olha o que diz Isaías 59, do 1 ao 2. Certamente a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, nem surdo o seu ouvido para que não possa ouvir. Contudo, as vossas iniquidades fazem divisão entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós, para que não vos ouça. Se andarmos no adultério, mentiras, fofocas, nos vícios, então fica difícil Deus realizar nossos sonhos e nos restituir. Há pessoas que até vão à igreja, mas não abandonam seus pecados de estimação e ficam pedindo ao Senhor, Deus, restaura o meu casamento, restaura minha vida profissional, restaura minha vida espiritual. Mas para Deus agir, a gente tem que fugir do pecado. Quarto passo, fazendo campanhas de oração. Há demônios que só saem de nossas vidas se nós persistirmos em oração e a nossa fé for grande, senão ele não sai. Olha o que diz Mateus 17, 21. Este tipo de demônio, porém, não se expulsa senão por meio de oração e jejum. O próprio Senhor Jesus disse que há demônios que temos que orar e jejuar constantemente, senão eles vão resistir. Não deixe de orar um dia sequer. Todos os dias o diabo quer te matar, roubar e destruir os seus sonhos. E cabe a você resisti-lo em oração. Quinto passo, seja bondoso com as pessoas e com a igreja. Há pessoas que nunca provarão a restituição de Deus porque têm um coração fechado para as pessoas e para a obra de Deus. Há homens, maridos que não ajudam as suas esposas, não ajudam os seus filhos, não gostam de pagar pensão. Há obreiros e membros da igreja que não gostam de dizimar, não gostam de ofertar, não levam alimentos nem roupas para a igreja. Como Deus vai agir na vida de pessoas assim? Provérbios 21, 13, vamos meditar? O que tapa o seu ouvido ao clamor do pobre também clamará e não será ouvido. Deus é muito claro aqui no texto dizendo que ele não vai ouvir pessoas egoístas. Deus nos convida a dizimar, ofertar e ajudar os necessitados. Se você obedecer aos seus mandamentos, em breve você vai provar os milagres de Deus na sua vida, pois é dando que se recebe, não é verdade? Eu sou o pastor Evani Vieira
Se você gostou do nosso vídeo, deixe o seu like, se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações para você ser avisado pelo YouTube quando a gente lançar vídeo novo. Deus abençoe e até a próxima, se Deus quiser.